Olá, olá pessoas, tudo bem? Eu sou Tricurti e esta é a minha coluna, quatro descidas em formato de áudio, que você pode ouvir diretamente no Spotify, no Deezer, no podcast e no aplicativo de podcast sua escolha, como o aplicativo Podcast, se você tem iOS, né? Se você tem iPad ou iPhone. E, claro, você pode ler a coluna na íntegra depois no profutbol.com.br. Lembrando sempre que para mais podcasts. Mais textos, é só você assinar o nosso site em profo.com.br barra assine, ok? Se você gosta do nosso trabalho, fica aí a dica e tem muita coisa legal lá para você. Ter o um futebol americano em textos, como se fosse uma revista, né? Esse, esse é o nosso objetivo, a gente tá com um volume muito grande, análise tática, fantasy, história da NFL, tem muita coisa legal. Minha coluna, então, nessa semana, é sobre Baker Mayfield. O título é Baker Mayfield, é o quarterback perfeito para o Cleveland Browns. Primeira para 10, então, porque o Baker é o quarterback que os Browns precisavam. Um áudio novo aqui que eu não sei porque o aplicativo colocou. Ah, agora foi. O Cleveland Browns é uma máquina de tristezas quando o assunto é a posição de quarterbacks. Essa altura do campeonato, eu acredito que você já saiba disso. São 31 titulares desde 1999, uma lista mais ampla que o número de casamentos da Gretchen, com 17, e o Fábio Júnior, com 7. Tá, essa estatística foi bem aleatória, mas é, talvez tenha sido a mais aleatória da minha vida, mas serve para demonstrar o total estado de caos que a posição se encontra há anos. Poderemos, contudo, parar no 31 por algum tempo. Aliás, por um bom tempo. Quando a escolha do Baker Mayfield pelo Cleveland Browns, eu estava ao vivo na ESPN com a transmissão do draft de 2018. Na hora, eu não pude deixar de elogiar a escolha. Era algo fora da caixa o suficiente para dar certo. Durante então, praticamente todo o processo de draft, foi ventilado que os Browns estavam comprometidos com o Sam Darnold e escolheram, escolheriam um produto de USC na primeira escolha geral do draft. Até mesmo o dono do time foi ver o Pro Day, que é como se fosse um treinamento aberto aos olheiros, na universidade do cara, lá do Sam Darnold, na USC. O John Dorsey, que é o General Manager, não pensa como todo mundo ele é diferente. O general manager do Cleveland Browns contratado neste ano após ter sido dispensado por Kansas City na temporada, é diferente. A dispensa da época se justificou por erros entre aspas na gerência do teto salarial erros esses que acabaram gerando cortes de jogadores bastante populares lá em Kansas City seja como for, o último grande ato de Dorsey em Kansas City foi, junto de Andy Reid subir no draft para escolher Patrick Mahomes a escolha foi um pouco contestada na época porque o Mahomes era um diamante bruto e os Chiefs gastaram capital de draft para tanto Hoje, a gente viu no que deu. Outra tantas boas apostas foram feitas pelo Dorsey no período que ele comandou os Chiefs. O Alex Smith, que veio renegado de San Francisco, Travis Kelce no meio do draft, Eric Hill também no meio do draft. Nos Browns, ele apostou duas vezes já neste ano. Dá para dizer que ambas vêm pagando né, essas apostas. Embora todos apontassem como escolha certa o Ed, o Ed Preley Chubb na quarta escolha, um pass rusher, para jogar do lado do Miles Garrett, o Dorsey escolheu Denzel Ward, um cornerback de Ohio State. Ele teve interceptações importantes contra rivais de divisão e corre por fora, bastante por fora, mas corre por fora no prêmio de calor defensivo do ano. Aí na primeira escolha geral, bom, veio o Baker. A parte mental importa. Um grande erro que a gente tem como analista de futebol americano uh, se dá ao pensar que jogadores profissionais e bilionários são robôs. Tá bom, o Tom Brady pode ser que seja, mas eles não são. Eles são geneticamente tão humanos como eu e você. Sendo humanos, eles são sujeitos a emoções. A questão psicológica no esporte é um tanto quanto renegada e isso se deve muito à melhor momentização das coisas. Um tweet com uma jogada linda não mostra tudo que o cara ralou para chegar lá. Uma jogada da época do Odell Beckham Jr. não o isenta de ter problemas e querer socar o refrigerador de ar na sideline. A moral do time importa. Cultura de vestiário importa. Quem já jogou esporte coletivo sabe disso. Não digo nem nível profissional, mas em nível amador mesmo. Quando eu estava na faculdade, eu joguei handball por alguns anos. Não era a coisa mais competitiva do mundo, mas ainda assim era um esporte coletivo. Tinha vestiário, a gente treinava três vezes por semana e, como qualquer grupo, não era homogêneo. Tinha um jogador, e eu não vou falar o nome dele aqui, claro, que era sempre expulso em todos os campeonatos que a gente disputava. Ele simplesmente não conseguia se controlar. Era certeza, se ele fosse provocado pelo adversário, iria, mais cedo ou mais tarde, se descontrolar e fazer uma falta digna de expulsão. Quando acontecia, a moral do time inteiro sofria um enorme balde d'água. A esperança negativa do Cleveland Browns na posição de quarterback é parecida nesse sentido. Como eu disse, são 31 titulares desde Kim, de Team Couch, né? De Team Couch 99, a Baker Mayfield, duas escolhas, dos primeiras escolhas gerais do draft, são. Aliás, não são 31, né? São 29. Né? Mas contando do Team Couch ao Baker, são 31. Né? Entre eles, 29. E entre os dois, vários que assumiram a bomba como salvadores da pátria, por exemplo, Johnny Menzel, e vários que só estavam ali para tapar buraco, sei lá, tipo, Seneca Wallace. Seja como for, o negócio virou uma bola de neve. E é uma bola de neve perigosa, porque nenhuma outra posição do futebol americano é tão mental como a de quarterback. Claro que o atleticismo importa, mas o processamento mental é a característica mais importante. É isso que difere um quarterback de um mero passador. Assim, com pressão exponencial, virou uma avalanche. Baker Mayfield é uma boa escolha em abril e se mostra uma boa escolha agora, porque ele tem a parte mental afiada o suficiente para estancar esse processo. Ele é blindado contra isso. Muitos quarterbacks estariam aterrorizados de enfrentar um ex-coordenador ofensivo barra head coach, mas no domingo, claramente, isso não foi o caso. Você pode não concordar com a abordagem de Baker ao final do jogo, quando secamente cumprimentou Hill Jackson, e depois do jogo ele soltou os cachorros. O Mayfield estaria pistola porque o Jackson, entre aspas, cruzou a linha do inimigo, se juntou ao rival Cincinnati Bengals, praticamente no mesmo mês que depois, que, que deixou, né, foi mandado embora, foi demitido, do Cleveland Browns. Eu não concordo que o Baker tenha o direito de pistolar quanto a isso. Afinal de contas, se o Jackson tem conta para pagar, e muito provavelmente, se não aceitasse essa oferta, cairia no esquecimento. Ele é, objetivamente, o técnico com pior campanha na história da NFL. Isso não quer dizer que a atitude de Baker não seja interessante. É isso que eu quero de um quarterback. Eu concordo. Não. Faria o mesmo? Não. Mas é sinal de que ele tem a blindagem emocional suficiente para vencer no Cleveland Browns. É isso que eu estou dizendo. E foi isso que eu disse no draft também. Cleveland precisava de um cara com atitude como Baker Mayfield. Só um psicológico forte como o dele, renegado no início da carreira do college, que encontrou múltiplas formas de continuar seguindo em frente, é capaz de limpar essa bagunça na posição de quarterback dos Browns. E ele tá limpando. <laughs> Técnico importa. Eu não vou falar de novo sobre Greenway Packers, Mike McCarthy e outras coisas, já fiz suficiente em colunas anteriores. Fato que não podemos ficar passando pano para o Roger só porque ele é futuro hall da fama porque ele é mito, Deus, Gold, etc. Porque ele também não vem mal na temporada. E antes que digam, ele tá saudável da lesão do joelho, com o olho nudo, dá para perceber que ele tá móvel e fazendo dropback certinho. Voltando ao assunto, antes que achem que eu ia devagar para outra questão, quanto a Baker, Hill e Todd Haley, é notório que as coisas estão melhores após o divórcio. Inclusive, sobre o Todd Haley, dá para dizer até que o pós dele com o Ben Roethlisberger também é melhor, principalmente na red zone, né? mas isso aí é assunto para outro dia. Os primeiros seis jogos de Baker Mayfield foram assim, 58% de passos completos, 6.6 jardas por tentativa, 8 touchdowns e 6 interceptações. Últimos três jogos, todos eles após a demissão de Hill Jackson barra Todd Haley, respectivamente head coach e coordenador ofensivo. 66% de passos completos, 8,8 jardas por tentativa e 9 touchdowns e 1 interceptação. Nos mesmos quesitos, portanto. Se você quiser ir mais longe, considerar um processo natural de desintoxicação, considerando apenas os últimos dois jogos, temos assim: o Mayfield, o Mayfield liberto tem 78% de passos completos, 7 touchdowns, nenhuma interceptação e 10 jardas por tentativa. Isso nos últimos dois jogos apenas o Drew Brees tem números melhores e o Drew Brees vai ser MVP neste ano, muito provavelmente. O SB Nation fez um artigo bem amplo que explica os motivos pelos quais essas coisas estão acontecendo, eu linkei o artigo na coluna para quem quiser ler em inglês, e um dos motivos principais reside na habilidade de Baker em queimar blitzes. É uma qualidade que um quarterback com quem ele foi comparado no processo de draft, o Russell Wilson, vem deitando e rolando neste ano. Contra Atlanta foram oito passes completos de nove tentados em situação de blitz, ou seja, cinco ou mais jogadores indo para cima do quarterback. Com mais gente indo para cima do quarterback, como você só tem 11 jogadores na defesa, mais espaço na secundária e no segundo setor dessa defesa. Não surpreende que desses oito passos completos, dois foram para touchdown contra os Falcons. É a primeira vitória dos, dos Browns fora de casa em 25 jogos. Frey Kitchens é o novo coordenador ofensivo. É um título interino, mas de qualquer forma a gente pode falar assim, desde a saída do Haley e do Hill. Ele não reinventou a roda. Apenas abriu o ataque, tal como o Baker operava em Oklahoma no College. Para se ter ideia, são 14 jogadores diferentes com passes recebidos pelos Browns no período pós hill Jackson. No último jogo, quatro jogadores diferentes receberam passo para Touchdown. Na sombria era anterior, o plano de jogo dos Browns era previsível e travado. Agora é imprevisível. É um caos orquestrado que Mayfield precisa para brilhar. Baker Mayfield tem garra, resiliência emocional e está evoluindo. São 17 passos para touchdown nessa temporada. Melhor marca de um quarterback louro de Cleveland desde 99. Agora vai. Pode me cobrar. Bom, uh, essa semana foi meio esquisita na NFL, né? É até mesmo difícil de encontrar pautas. O Thanksgiving... Teve um Dallas Cowboys em subida, o melhor time da NFL que é o Saints e a melhor defesa da NFL que é o Chicago Bears, mas já faz tempo, foi na quinta passada. E os jogos de domingo foram estranhos, entre aspas, de alguma forma. Pelo menos é o que eu sinto, não há tantas narrativas fortes pra uma coluna, principalmente. Antes disso, separa alguns takes rápidos, que é praticamente a coluna do Henrique Bolho no site, que ele solta quarta-feira. Espero não roubar nenhum dos takes dele, porque a coluna sai amanhã na quarta. Então vamos lá rapidinho. 1. Um, os Broncos têm uma excelente chance de ir para a pós-temporada, a gente falou isso no podcast. Já há algum tempo eu falo também em transmissões e até no grupo do WhatsApp que esse elenco é melhor do que a campanha que ele tinha. As vitórias contra os Chargers e os Steelers podem dar moral. Se o Vance Joseph não estragar tudo, dá para chegar no White Card. E o calendário ajuda. Bengals, Andy Dalton, 49ers, Browns, Raiders e Chargers. Esse jogo contra os Chargers na semana 17 em casa. 2. O Seattle Seahawks vai para a pós-temporada. Por mais que a nota de corte da NFC seja alta no White Card, historicamente falando, o time tem vantagem no primeiro critério de desempate contra os rivais de White Card. Ou seja, vitória no confronto direto. Os Packers e os Panthers foram derrotados por Seattle. A equipe ainda joga em casa contra Vikings, que também pode ser adversário nessa briga do White Card. Jogar em casa é muito importante. Fora esse jogo da semana 14 contra Minnesota, ainda temos 49ers duas vezes, Cardinals na semana 17 e um Chiefs provavelmente já classificado na semana 16 e em casa. Dá! Ainda rapidamente sobre Seattle, o jogo terrestre e a linha ofensiva melhoraram horrores em 2018. Isso tira a pressão do Russell Wilson, que pode brilhar como quarterback Elite, que ele é. Se você não acha isso, você está vendo outro esporte. Ainda falando sobre o jogo terrestre, ele é mega importante para os Patriots. Em domingo a gente viu isso. Com o jogo terrestre funcionando, abre-se espaço no meio do campo, que é o setor preferido do Tom Brady. Ainda a volta de Rob Gronkowski é excelente para o time. O tempo do jogo também não deixa ninguém mentir. Fica claríssimo. O Sonny Michel teve 133 jardas terrestres, foi a melhor marca de running back patriota desde Jonas Gray contra os Colts em 2014. E falando nos Colts, olho em Joe Luck. Ele corre por fora na briga por MVP e é o favorito para o Comeback Player of the Year, o prêmio dado para o jogador que deu a volta por cima. A linha um ofensiva, como já falamos algumas vezes, fez um trabalho excelente. Só cedeu o primeiro sec de novembro no domingo. Foi o primeiro sec em seis jogos o que interrompe uma sequência de 239 snaps. Eu acredito que Indianapolis consiga pegar uma das vagas do White Card e eu já venho falando isso faz algum tempo. <laughs> É isso, gente, nessa semana. Quatro descidas está na íntegra em texto lá em profootball.com.br para quem quiser ler. E lembro sempre que para mais futebol americano, para mais uh, NFL em textos e podcasts, etc., você pode assinar o nosso site em profutbolcombr barra assine. Ok? Fizemos todo o estrago que podíamos. A gente volta com essa coluna na semana que vem e tem mais podcast nessa semana com a prévia da semana 13. Um beijo carinhoso e até a próxima.